Olha só esse Captiva, como ele tá impecável. E o melhor de tudo, tá inteira as hastes e ainda tá com o movimento original de abrir e fechar. O drive de CD é original também. De disquete, creio que seja também. Porque tem um. O botão é grandão aqui, ó. Nos disquete mais novos é fininho. Olha a data dele, ó. 93 ele é. Olha lá, 486 DX2, 50 MHz. O HD 540 MB. Memória 4 MB. Jesus amado. Eu acho que isso aqui deve ser dos primeiros Captiva.